meu nome é Sara Lanzini, eu me formei em Gestão para Inovação e Liderança e eu sou empreendedora da empresa Vinci Shoes. Meu nome é Rodrigo Morsch, eu me formei em Gestão para Inovação e Liderança, eu sou empreendedor da empresa Vinci Shoes. A empresa é especializada em flats, a gente começou fazendo só sapatilhas e hoje a gente faz alguns outros modelos específicos de inverno e verão e é especializada no mercado online. Hoje a gente atua em algumas lojas de Porto Alegre. A gente conseguiu nosso primeiro ano já exportar, vender para uma rede de lojas da Itália. Mas o forte da empresa ainda hoje é toda a parte online, que a gente vende através do nosso e-commerce para o Brasil todo. Quando eu estava na faculdade, eu achava mais importante primeiro ir para o mercado, trabalhar em algumas empresas que eram relacionadas com coisas do meu interesse, para depois montar minha empresa. Mas daí o Rodrigo e o Bruno, que são os meus sócios, tiveram a ideia da empresa. Eu tenho várias lembranças da minha faculdade, que é um ambiente que te inspira, de certa forma, porque tá tendo novidade o tempo inteiro, tu tá ouvindo falar de coisas novas o tempo inteiro, de ideias novas, de pessoas novas. Empreender, para mim, é um estilo de vida, eu acredito. Era uma coisa que eu imaginava que aconteceria, mas não imaginava que seria tão cedo. Empreender, para mim, é fazer as coisas de uma forma diferente, entender todos os processos de dentro da empresa. Eu sempre gostei mais da área de marketing, até na empresa trabalho também na área de estilo, de produto, e não imaginava que as cadeiras de finanças, né, do curso teriam sido importantes, porque eu achei que não era uma área que eu iria atuar. Mas hoje, tendo a minha empresa, com certeza é muito importante eu saber de tudo, e até no marketing essa parte também é importante. Tenho isso bastante na minha essência, minha vida toda eu só consigo me enxergar fazendo isso, e eu gosto muito de fazer isso.